Primeiro round. Segundo round! Lutem! Te peguei! Vem ali! Que porra! Vem aqui! Vem aqui! Não. Vem ali! Não! Vem ali! Game! Poderoso foi decidido! Último round! Lutem! Vem ali! Vem aqui! Aqui! Boa! Meu ataque! Tô bem aqui! Muito forte! Vem aqui! Desapareça! Muito! Vem ali! Não! Vem aqui! Vem aqui! O lixo é o seu lugar! O lixo é o seu lugar. Te peguei. Poder da mão celestial. Sai do meu caminho. Game. Vem ali. Vem aqui! Vem ali! Aqui! Vem ali! O lixo é o seu! Vem ali! O lixo é o seu lugar! Te peguei! Vem ali! Vem ali! Olha isso! Concluídas. Vem ali! Não sei o que você quer. Muito lento. Desapareça! Sai do meu caminho! Te peguei! Te peguei! Vem aqui! Amaterasu!
Você vai descansar. Não há nada que possa fazer agora. Nada. O vitorioso foi decidido. Eu estou sozinho. Vou aguentar todo o ódio sozinho.